Aí, galera, ó, madeira rachou aqui, ó. Aí a gente marcou ela, tirando o meio, o lugar que rachou, ó. Aí a gente bateu a linha saindo na outra linha, ó. Aí tirou a parte do meio, ó, onde que rachou lá atrás, ó. Beleza aí, ó. Fica a dica aí pra galera aí, ó. Ah.